Olá, vamos juntos em mais este momento de estudo e busca da nossa melhora espiritual. Meu nome é Maria do Carmo Marcondes Pereira, trabalho para o Centro Espírito União e neste plantão de respostas trataremos do tema disciplina, sempre à luz da doutrina espírita e sob a proteção de Jesus. Vamos às perguntas. O que a palavra disciplina significa? A disciplina é uma virtude que permite conseguirmos todas as outras, especialmente quando pensamos em modificação e melhoria. O hábito cria o condicionamento, que gera, por consequência, a disciplina. É uma força interior que permite a alteração dos maus hábitos. A disciplina transforma a vontade em realidade. Precisamos disciplinar as emoções, o falar, o pensar, a alimentação, os horários, o consumo, os desejos e até o sono para sermos saudáveis no sentido integral. Quando a vontade exerce a sua força, ela disciplina o bom uso de todas as nossas potências. A disciplina é entender que determinado comportamento ou hábito não me convém, como nos ensinou Paulo de Tarso. Tudo me é lícito, mas nem tudo me convém. Sem disciplina, não há avanços. Por que devemos aplicar a disciplina no nosso cotidiano? A disciplina antecede a espontaneidade. Isso significa que primeiro construímos bons hábitos que são adquiridos e consolidados pela repetição até que o bom hábito se torne natural e espontâneo. A constância do bom comportamento vai se consolidando em nós e trazendo determinada habilidade. Uma vez que incorporamos aquele bom hábito, não regredimos mais e desenvolvemos a chamada virtude e podemos nos dizer educados para o bem. Os espíritos nos ensinam que naquelas pessoas nas quais o bem parece natural, espontâneo e fácil, isso aconteceu porque elas lutaram no passado, triunfaram e o bem já se tornou um hábito. Quais as consequências que o indivíduo indisciplinado pode ter por não respeitar suas limitações do campo dos desejos materiais? Ou governamos o desejo ou ele nos governa. André Luiz nos ensina: amo a liberdade na disciplina de si mesma. Amo a liberdade na disciplina de si mesma. Ou seja, penso nas consequências. Ao criar novas necessidades, criamos também novas aflições. Aqui na dimensão material, nos deixamos levar pela insanidade de ter ou ser tudo sem cuidar do nosso mundo interior e das coisas do espírito, que vão além dos objetivos transitórios da matéria. Exceto nas situações atípicas, como crises econômicas, por exemplo, a indisciplina nos gastos ocorre quando ganhamos X e consumimos 2X. Geralmente porque não sabemos esperar um período melhor para comprar quando há descontos ou maior possibilidade econômica da nossa parte, ou porque desejamos errado ou demais. Quando viver no pouco, na verdade, na simplicidade, acaba por nos economizar a energia. A disciplina do desejo material e do consumo nos traz a paz interior. Emmanuel exigiu de Chico disciplina, disciplina, disciplina. Por que o médium deve ser disciplinado? Para errar menos e ser um bom médium. Chico é um dos exemplos mais bonitos de disciplina mediúnica, especialmente pelo esforço de dominar a si mesmo e as suas más tendências, como nos ensina o Espiritismo. Jesus disse: "Tende bom ânimo, eu venci o mundo." Discipline o seu mundo interior para vencer as tentações e viver com equilíbrio entre o plano material e o plano espiritual. Chico nos faz ver também o quão é possível conciliar o trabalho religioso e o profissional. Com paciência, ele desempenhava o trabalho mediúnico junto com o seu trabalho comum. Ele atendia ao próximo, psicografava até altas horas e ainda datilografava os textos no dia seguinte com muito amor, constância e disciplina. Não há distinção entre a vida religiosa e a profissional ou familiar. A vida é uma só. As existências é que são múltiplas. O trabalho do apostolado do Cristo também nos ensinou a não exercermos o chamado profissionalismo religioso, pois Jesus recomendava aos seus discípulos ter um trabalho comum, como lavradores, operários, pescadores, tecelões, além de se dedicar às coisas do Espírito e à caridade, porque a evolução se dá na realização, no trabalho e na convivência. Emmanuel chama de trabalho, ação, aquele que transforma o meio.
Mas a grande busca é o trabalho-serviço, que transforma o indivíduo e que pode ser feito no exercício da mediunidade disciplinada. Não há religioso não praticante. A religiosidade tem que levar à prática e às conquistas do espírito na fé em obras. No trabalho social, o voluntário nem sempre assume o que se propõe, com disciplina. Isso tem consequências para ele e para o trabalho? Ao lado da prece, o trabalho é um dos maiores antídotos contra o mal. O trabalho voluntário é semelhante ao trabalho realizado na dimensão espiritual, que é chamado trabalho abnegação, porque ele não produz troca material ou remuneração, mas crescimento moral e espiritual, e por isso deve ser sempre gratuito, voltado para os objetivos de assistência social, cultural ou educacional. Por esse motivo, poucas pessoas se interessam pelo voluntariado ou assumem com responsabilidade e compromisso, o que acaba por trazer consequências desastrosas quando o trabalho é abandonado ou é feito sem responsabilidade, e especialmente para aqueles que precisam da assistência e irão exigir no futuro a reparação daquilo que se deixou de fazer, ou seja, só irá retardar o compromisso assumido. O trabalho voluntário deve ser incorporado em nossa rotina igual ao trabalho comum, do qual não podemos nos desvencilhar, porque é uma responsabilidade não só com o outro ou com o mundo, mas para com a sua própria evolução e aperfeiçoamento. Muitos têm altas expectativas e pouco desempenho em seus planos e projetos. Seria sempre falta de disciplina? Não. Maus hábitos são muitas vezes resultados de processos milenares impregnados no indivíduo, naquele espírito que já vem ou que ele já traz desde outras existências, e até processos obsessivos. E a disciplina exige o condicionamento e a incorporação de bons hábitos ao longo do tempo. Muitas vezes a nossa vontade está mais nos lábios do que no nosso coração e na nossa mente. A vontade precisa contaminar o nosso ser. A questão 909 do Livro dos Espíritos nos traz que o homem poderia, sempre pela sua vontade, sim, vencer, e fazendo poucos esforços. Não é um processo fácil, mas uma meta a longo prazo, dia a dia e com muita paciência. Quem quiser vir até mim, tome a sua cruz, disse Jesus. A cruz não é um peso a carregar, mas uma ponte que aponta para o alto. A velocidade do progresso está relacionada ao nosso empenho, mas nunca estamos sozinhos. Basta pequenos esforços para que a espiritualidade elevada nos ajude, porque Deus misericordioso não nos exige grandes sacrifícios de existência, mas quer que a gente dê o primeiro passo e nos pergunta: quantos pães tendes? A falta de disciplina pode causar danos? De forma geral, nos rendemos à indisciplina porque preferimos a recompensa imediata. Mas com o tempo, percebemos que a falta de disciplina nos causa mais desgaste, desmotivação, exclusão e até nos deprime, porque não conseguimos realizar o nosso desejo central ou a nossa vontade, retardando o nosso crescimento e o alcance da plenitude. Nossa visão é muito estreita e não vemos além do presente, porque somos imediatistas e os danos surgem muito nessa necessidade ansiosa de tudo querer ter e ser para agora. O maior objetivo da nossa vida é o nosso aperfeiçoamento espiritual, para sermos melhores instrumentos para servir ao bem. O trabalho com Jesus exige disciplina, hábito, condicionamento. Liberdade com Cristo não é fazer o que se quer, mas o que se deve e o que se faz e o que faz bem para si ou para o outro. A disciplina nos auxilia a incorporar e saber aplicar a lei de causa e efeito, porque sabemos que haverá consequência dos nossos atos. Qual a diferença entre disciplina e autoritarismo? A disciplina não é exterior, mas um movimento interno. Não é algo que nos oprime, limita ou nos tolhe a ação. A disciplina militar, ela é entendida como aquela forçada dos quartéis que exige uma hierarquia e uma obediência sem questionamento. Assim como a disciplina das regras, nas quais os juízes e os legisladores disciplinam determinada situação, norteando para que elas ocorram dentro dos padrões aceitáveis pela sociedade. Chico nos ensinou que a disciplina não são as grades, mas a chave da porta. É uma tomada de consciência onde entendo melhor o que me faz bem, né, e beneficia aos outros, mas principalmente a mim.
alegria em disciplinar-se, e a disciplina desperta outros prazeres também. A obediência verdadeira é o consentimento da razão. Raciocinamos e verificamos que o que é importante em determinado comportamento ou num hábito positivo para o bem, tanto nosso quanto geral. Não importa quem tenha nos dado a ordem, mas a coerência a uma obediência que a razão confirmou. Qual a responsabilidade na questão assiduidade do médium no trabalho doutrinário? Temos no Brasil muita indisciplina no cumprimento dos horários e compromissos. Marcamos o evento para começar na hora X e ele sempre começa na hora X mais 30 minutos ou mais, né? Se tivéssemos disciplina, sairíamos de casa mais cedo e não deixaríamos o trabalho mediúnico ou o nosso evangelho no lar por qualquer outra tarefa que apareça no lugar, muitas vezes de menor importância e mais prazerosa do ponto de vista material. Até para fazer caridade, temos de ter disciplina, porque os grupos mediúnicos se formam com o tempo, e um grupo indisciplinado e despreparado é como uma orquestra desafinada a qual o bom maestro não quer reger. Assim, o médium disciplinado contará, sem dúvida, com a assistência dos bons espíritos. Na amizade, a disciplina tem seu lugar? A amizade está presente em todas as fases da nossa vida e ela muda conforme crescemos pessoalmente ou modificamos os interesses. Não porque somos interesseiros no sentido negativo da palavra, mas por reciprocidade de sentimentos, experiências, costumes e até mudança de endereço ou prioridade nas relações em determinada época. Na amizade, podemos aplicar bastante, por exemplo, a disciplina no falar. Falamos por compulsão, falamos demais, falamos alto, gritamos, sem saber ouvir, às vezes, a dor do outro. Temos que falar no meio de um espetáculo, explicar para o outro o que ele está vendo naquela situação. Damos conselhos a um amigo que não pediu, invadimos a consciência alheia e ditamos qual deveria ser o comportamento esperado conforme a nossa régua, a nossa medida, daquele amigo e muitas vezes usamos da maledicência e até da fofoca em situações de amizade. Também podemos exercitar a disciplina na amizade de dizer não e sim com equilíbrio, sim, sim e não, não, como propôs Jesus. Abraçar muitos compromissos tendo funções as mais variadas dificulta a realização de um trabalho bem direcionado e produtivo? Sem dúvida dificulta. A indisciplina no trabalho ela pode acontecer porque trabalhamos excessivamente. É o chamado trabalhador compulsivo ou workaholic. O corpo tem necessidade de repouso, infartamos ou adoecemos pelo excesso de trabalho. O excesso de lazer também é inadequado, mas aquele que tenta trabalhar acima das suas capacidades pode se tornar improdutivo, tal qual o pato, que anda, nada e voa e não faz nenhum dos três direito. Chamar para si todas as responsabilidades e não delegar ou dividir as tarefas pode também, além de ser falta de confiança no trabalho do outro, se transformar num perfeccionismo doentio e num orgulho daquele que acredita que só ele é capaz de fazer e fazer bem feito. Isso, além de gastar muita energia, pode se tornar insustentável ou não produzir o mesmo resultado em menor tempo, deixando menos espaço para o lazer, para a família e para aquela pessoa poder viver outras potencialidades. Também o trabalho na casa religiosa deve ser feito com equilíbrio em relação aos outros papéis que precisamos exercer na sociedade. Como orientar aqueles que chegam à casa espírita buscando desenvolver suas capacidades mediúnicas e pouco conhecem o espiritismo? Primeiro, não devemos esperar estar preparados para começar o trabalho mediúnico. O desenvolvimento da mediunidade, ele ocorre com o seu exercício, a experiência e o tempo. Comece e se disponha ao trabalho. Como fez Paulo de Tarso: Senhor, o que queres que eu faça? Além disso, a faculdade mediúnica não é exclusiva dos espíritas. Ateus e religiosos de todos os credos também são médiuns. Chico Xavier certa vez recebeu uma senhora a lhe pedir que tirasse certo espírito inoportuno da sua convivência, de perto dela. E ele disse: tirar para quê, minha filha? Vamos evangelizar a ele e a nós, todos juntos. Dominar nossas más tendências, persistir no estudo sério do Evangelho e da mediunidade e com compromisso para começar será suficiente. Ser fiel a uma causa, dedicação ao estudo e à prática espírita da doutrina exige disciplina? Sim, exige.
disciplina e muito trabalho. Reconhece o verdadeiro espírita pelo esforço que ele faz para dominar as suas más tendências. E dominar as más tendências é educar-se. Educar é criar bons hábitos, o que precisa de muita disciplina e condicionamento. Mas especialmente a disciplina do pensamento, ela é essencial nesses casos. Precisamos criar o bom hábito de afastar os pensamentos inferiores, as queixas e lamentações, nos concentrando em ideias otimistas, na leitura edificante, na gratidão e na prece. Que estejamos com Jesus e os bons espíritos nesse esforço de disciplina com muita alegria e bom ânimo. Até a próxima!